Então você iniciou na bolsa de valores e ouviu a expressão fintuit e não sabe o que ela significa. Bom, a tradução literal da expressão seria a junção das palavras finanças e Twitter. Na prática, é aquele cantinho do Twitter onde você encontra uma comunidade dedicada a tratar de assuntos específicos. São gestores, analistas, economistas, profissionais da área de finanças, todos interessados em assuntos em comum, como economia, política, mercado de capitais e investimentos. E, como toda rede social, também tem os perfis fakes e de vez em quando rolam as discussões não muito amigáveis. O bacana da fintuit é que você pode ter acesso a assuntos que antes só eram discutidos dentro de bancos e corretoras, ou estavam apenas na cabeça dos gestores. É um ótimo espaço para você observar e aprender. Mas cuidado, não leve ao pé da letra tudo que você lê dentro da fintuit. A maioria das postagens é feita sem compromisso, apenas para expressar opiniões sobre determinado tema. E muitas vezes existe viés nos comentários, como por exemplo, os comprados em uma determinada ação defendendo sua posição e torcendo para que a ação suba. Então, não tome decisões com base em tudo que você lê. Dentre os assuntos comentados na rede, você encontra as situações do mercado, resultados de empresa, discussão de preço de ação, se estão altos, baixos, vão cair, subir, notícias sobre políticas e eventos que afetam o país e os mercados e, é claro, o dia a dia do nosso Ibov. E caso você não entenda alguma expressão utilizada, faça uma pergunta. Talvez você tenha a sorte de ter uma aula via Twitter de alguém que seja profissional de mercado. Outro lugar que você pode aprender muito é aqui no nosso canal. Então, inscreva-se, deixe seu like e comente aqui embaixo se você segue algum perfil na fintuit. Quais são os perfis que você segue? Era isso, ficamos por aqui.